Fala rapaziada, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Aí ó, vou estar mostrando pra vocês agora todas as pipas que a gente pegou aí no Festival de São Gonçalo. Mas antes gostaria, galera, de falar pra vocês que já tá rolando aí uma nova rifa dessa linhazinha aqui, ó, Carbeto da NASA, linha 10, muito top, 12 mil jardas, rapaziada. Por apenas R$1 você já pode participar. Mano, pode fazer Pix, boleto, da forma que você quiser. Aqui na descrição do vídeo, no primeiro link, beleza, rapaziada? Participa lá, que é por pouquíssimo tempo que vai ser essa rifa aqui, rapaziada. Para acessar essa linha aqui logo de uma vez. Então tá aí, galera, aí uma das melhores linhas da NASA, ó. Carbeto linha 10. Muito boa, recomendo demais, beleza? E agora, rapaziada, vou mostrar para vocês a quantidade de pipa que a gente pegou e quais pipas que a gente pegou. E também a quantidade de linha que a gente pegou desses pipões aqui, rapaziada. Vamos começar aí, galera, ó. Essa aqui eu acho que foi a primeira pipa que eu peguei. Aí, muito da hora, velho. Ela é no corte-corte, rapaziada. Aí, ó. Bonitona de rabiola branca. Vou deixando aqui no chão. Tem essa vermelha que eu peguei com muita, muita linha também, rapaziada. Só aquela gama na árvore eu peguei na marimba. Aí, ó. Rabiola preta e branca, velho. Muito da hora também. Tem essa daqui que, mano, cê é louco, velho. No laço, essa pipa aqui garrou, velho. Garrou, garrou, garrou. O cara foi e voou. Aí, ó. Muito da hora também esse recorte. Gosto muito. Rabiola também preta e branca. Vindo pra cá, ó. Aí, temos orelhinha. Branca e preta também, rabiola branca. Aí, ó, da hora, tipo um lápis, né, cara? Essa aqui tem um bico embaixo um pouco maior. Vindo pra outra aqui, ó, temos aqui esse lápisinho aqui, se eu não me engano, é de 70 também. Bem fino, a rabiola toda colorida, amarela, vermelha, roxa, azul. Aí, rapaziada, essa aqui também muito, muito bonita, velho. Acho muito da hora esse recorte também. Aí, galera, a rabiolinha branca, ó, luxo no alto, mano, fica muito bonito. Temos essa daqui do Bad Boy, né? Aí, ela até rasgou aqui do lado, acho que o cara já colou. Mas aí, larga pra caramba. Mano, isso aqui pra puxar muito bom, velho. Muito bom, pra toda larga aí, ó. Da hora, da hora. Rabiola aqui, ela é prateada, branca e preta, mano. No céu fica luxo. Aí, tem uma daqui que rabiola, mano. Muita rabiola que essa pipa aqui tá, velho. Aí, preta e branca. Vendo aqui a rabiola branquinha, mano. No alto com o céu azul, velho. Na moral, muito brabo. Tem uma daqui, tá escrito Sassa, né? Eu acho que é o apelido do cara lá, que voou com essa pipa. Ela tem recorte muito simples aí e tem essa pichação aí no meio da pipa, né? A rabiola também toda colorida aí, ó. Verde, amarela, vermelha. Tem essa aqui do Bolsonaro do Brasil, foi uma que eu peguei com muita linha também. Muita rabiola, rapaziada. A rabiola preta aí, ó. Cabelinho de anjo de seda. Aí. Recorte bem, bem feito também. Temos essa aqui também, rapaziada. Olha aí. Nossa, aqui é um pipa muito bonito, mano. Você não... Se eu não me engano, daqui é de 80, cara. Acho que não é de 90, é de 80. Porque parece de 90 porque ela é muito larga. Acho que é de 80 e a rabiola é branca. Muita rabiola também, mano. Foi luxo pegar essa pipa aqui, velho. Na moral, toda vazada aí. Essa daqui também é muito top. Aí, um detalhe muito importante que eu inclusive falei no vídeo, cara, quando eu peguei essa pipa. Olha só, mano. A pipa, ela é preta e amarela. E a rabiola também, mano. Preta e dourada, na verdade, né? É um destaque muito bonito no alto também. Aí, rapaziada, essa aqui também, ó, no meio aí tem umas partes transparentes, né? Acho que dá pra vocês verem aí. Aí, muito bonito também, a viola aí. É, eu acho que é meio que transparente, cara. Olha isso, cara. O cara se preocupou em fazer uma viola transparente com preto pra combinar com a pipa. Mano, surreal demais, velho. Demais. A viola preta, aí, ó. Preta com bolinha azul. Muito top também. Acho muito maneiro esse tipo de vazada, né? Aí, essa aqui no recorte também linda demais, rapaziada. Olha só, ficou bonita, rabiolinha branca. Essa daqui do TH, né? Aí, detalhe importante também, ó. Pipa vermelha, né? Parece um rosa. Vermelho meio rosa, é, com branco, né? TH branco, rabiola aí branca e vermelha. Top, top. Aí, tem essa aqui também, recorte simples, né? Branca e vermelha, rabiola também. Aí, branca e vermelha. Só que esse vermelho é brilhoso, mano. Dá um destaque muito bonito nosso também. Temos essa daqui, que é o famoso, se não me engano, tipo o catavento, né? Aí, rabiola, nossa. Mano, olha o estado dessa rabiola aqui, rapaziada. Olha a cor dessa rabiola aqui, mano. Olha isso, velho. Mano, coisa de maluco, velho. Não sei nem aonde arruma essa fita aqui pra poder fazer. Mano, porque no óculos daqui dá, mano, chama muita atenção, muita atenção. Mas aí, muito bravo, muito bravo. E a última também, que eu peguei com muita linha. Essa pipa aqui tá com muita rabiola também, rapaziada. Esse recorte aqui também, cara, muito bonito. Acho maneiro demais. Principalmente quando coloca preto com alguma cor. Mano, dá um destaque muito bonito. A viola preta aí, ó.
muito bonita também no alto. A viola é um gigante, rapaziada, gigante. Agora eu vou mostrar pra você a quantidade de linha que a gente conseguiu pegar de todos esses pipões aqui. Olha isso, rapaziada. Encheu praticamente uma palha de 3 mil jardas. Isso que algumas linhas desses pipões aqui eu não peguei, rapaziada. Não peguei porque tinha muita pipa falando ao mesmo tempo. Acabei arrebentando a linha, só pegando a pipa ali, enrolando a rabiola e trazendo pra casa. Muita linha eu deixei de pegar, mas olha a quantidade de linha que tem aqui, mano. Tem quase 3 mil jardas, quase. Linha demais, rapaziada, demais. Então é isso aí, rapaziada, só mostrando as pipões aí pra vocês. Eu ia pensar em fazer um sorteio com essas pipas, alguma coisa do tipo, mas vocês voltaram aí de eu estar soltando essas pipas, justamente porque, mano, é bonito demais de ver no alto. Então eu vou estar gravando, soltando essas pipas aqui, beleza, rapaziada? Não se esqueça, participa da rifa aí. Primeiro link na descrição ou comentário fixado. Apenas R$1 pra você participar. Pode fazer qualquer forma de pagamento, cartão de crédito, Pix ou boleto. Beleza, rapaziada? Tá aí, ó, a linha da NASA Carpeto, muito, muito boa, 3 passadas aí, ó, muito top, rapaziada, participa aí dessa moral, beleza? Vamos finalizar essa rifa o quanto antes, e é isso aí, tamo junto, e até o próximo vídeo, rapaziada, fui!